Не так его. You gotta be kidding me! Hear those groans? Yep. This place is itching to crumble. Perhaps we should hurry. Cheio de coisas, ok. Fixe, fixe, fixe. Nunca usei isto. Como é que se usa isto? Old key. Oh, no, don't do that. Sim. He's giving me energy. More skulls eager to die. Well, I'm eager to kill them. Works out great. Make those stuff. Vem pra mim, anda cá. Anda cá, tu. Hello. This is not a good place. Isso não é bom. Murder time. Eu tinha à frente. Anda aqui. Vai para ali, isso mesmo. Anda cá tu. Acompanha o outro. Você acompanha o outro. O que você está fazendo? Está a dançar à minha frente? Adeus. Vamos voar? Não. Anda cá mais perto de mim. God damn it. You missed my stuff. Muito longe. Adeus. Adeus. Ainda mais. Indo candeeira. Não faz isso, não faz. Onde é que está a dog point? Preciso de balas? Não, mas preciso do Thunder. Às vezes não funciona o Thunder. Para onde agora?
Ah, para aqui. Oh. The building supports are buckling. We are not going to make it. Eu não faço ideia como é que temos de ir. Sim, em boa altura para beber agora. Onde é que tenho de ir? Bem, parece já por aqui. Se não é por aqui, fica a ser por aqui. Oh, dois planetas. Olá. O que estás a fazer? Outro? Tá bem, vai. Vai ver a vista. Sabes voar? Oh. Não consigo saltar? Então. Olá. Quá? Espero que seja o fim do... Oh, God. Para onde? Move your asses! Damn it! Moving too slow! Shoot those tanks! The blast compression will shoot the tanks! That's all you gotta say! Ah, sou rocket, sou foguetão! Estou vivo? Será que estou vivo? Giant pain in the ass! Everything! Yeah. I'm sure we're almost out of the woods now, though. Monorails were running last time. I scanned one nearby. All right, come on. Monorails. Is. Released. Next up, bot. This elevator's got power. Monorail might too. That's the idea. We got customers. Tell them about today's special, Bucky.
Olá. Sai da minha ponte. A ponte é minha. Tu também. Sai daqui. Yeah, onde? Monorail, up those stairs. Ah, estou a ver. Onde é que está o outro? Oh, tem um grande. Oh meu Deus, ele está da minha frente. É, eles não ajudam em nada. Sei. Anda aqui. Era que vinhas conhecer a vista. A ver a paisagem. Só um aqui? Não, dois. Trishka, make yourself useful and open that train! Understood. Quit barking. Gyrocopters. Oh não, agora que eu fiz isto que eles apareceram. They cover! Burn your keep and lay down some covering fire! Here they come! Olá! More on the way. They're flanking us right. Roger. Nunca mais abre isto. Oh, so yes. You can't shoot through that armor. Armor? Eu não tenho armadura. Quem tá aqui? Meu Deus. I'm dead. Está morto? Não.
4. Puxado por esse jeito. Enemy reinforcements inbound. Revés. To the left. Monkey shit. Vai embora daqui. Mais. Vai embora daqui. Como é que estás? We... God damn it. Os companheiros não fazem nada. Ah, os companheiros não fazem nada, os companheiros.